My name is Red Riding Hood. I have no father, no mother, no fear. Fala aí, galera, tudo beleza? Tudo na paz? Desco Game aqui na área, trazendo mais uma resenha para o canal. E dessa vez é sobre o jogo Wolf the Red Hood de Ares. É um jogo da Chapazinho Vermelho, só que ela é uma Chapazinho Vermelho moda foco. Ela tá buscando vingança nesse jogo, né? Ela começa a história com ela explicando que o pai dela morreu, tem uns 4 anos já, e que por conta de umas coisas que estavam acontecendo, talvez uma carta que ela tenha recebido e tal, ela ficou desconfiada da morte do pai, suspeitando que poderia ter sido assassinato. Então ela pede para a avó dela ensinar ela a lutar, para ela poder ir atrás de informações e descobrir o que, que de fato aconteceu com o pai dela. Então quando a Red, né? Red é o nome da Chapeuzinho Vermelho aí. Quando ela chega na cidade onde o pai dela estava trabalhando, ela ficou meio chocada ao perceber que as pessoas, né, que a gente tinham sumido e que tinham os robôs das indústrias Wolf andando pelas ruas. Então ela, não, então tem realmente alguma coisa estranha aqui. É, ao procurar por respostas, né, o jogo vai te levar ao longo dos 8 pequenos capítulos, né? Vai te mostrando o que poderia ter acontecido, qual foi o envolvimento também do pai dela, né, do pai dela com o Wolf. E aí, ao procurar por resposta e tal, ela acaba percebendo que nem tudo é como se parece, né? Ela acaba descobrindo uns segredinhos ali escondidos, coisas do envolvimento dela, do pai dela com o Wolf. Então, o jogo tem uma história muito boa, muito bacana, e realmente poderia ter sido melhor desenvolvido, ou quem sabe, sei lá, a empresa poderia ter tido uma chance de mostrar mais o potencial do jogo. Mas, todavia, essa chance não chegou, porque as más vendas, né, do jogo e muita resenha negativa fizeram com que a empresa abrisse falência, cara. Sinceridade, é uma coisa meio absurda, né? Mas aconteceu. Eles, eu acho que o estúdio investiu muito, né, nos gráficos. Ficou um jogo hack and slash bem bacana, né? Uma aventura, um jogo bem gostosinho de ser jogado. Bonito, bem feito. Personagens legais, os inimigos também são bacanas. Então ficou uma coisa legal, só que mesmo assim isso não foi suficiente para as vendas dele e nem foi suficiente para as pessoas gostarem do jogo. Então, por conta das más vendas, a empresa abriu falência e com isso, obviamente, encerrou qualquer atividade, né? A empresa está fechada e o jogo ficou por isso mesmo. Esse jogo, ele não tem o final dele, porque quando a empresa lançou, ele tem até na internet, quando eu tava pesquisando, eu vi imagens de uns mapas, umas coisas diferentes que não tem no jogo. Eu acho que era já aquele esboço, né, que eles fazem para mais capítulos, não só 8 como tem esse jogo. Mas como não deu certo, as vendas e tudo mais não ajudaram, o jogo simplesmente não tem final. O final dele, quando você encerra o jogo, tem umas conversazinhas lá dela com a avó, e aí aparece na tela, continua. Só que é to be, continua, tudo vai continuar, só que não continua, não tem final. Nós já estamos em 2016, aqui na época que eu tô gravando esse vídeo, e não há assim, nada na internet falando de que vai lançar uma possível DLC, alguma coisa assim. Quando a empresa abriu falência, no mesmo ano, né, só que em outubro de 2015, a Rebellion comprou o jogo. Então, assim, a gente tem aquela esperança de que pode ser que, quem sabe, daqui a uns anos, quando tiverem um dinheirinho lá à toa, eles lancem uma DLC com alguns capítulos e tal, porque é uma coisinha que, assim, para um estúdio como a Rebellion não vai ser tão difícil fazer, né? Só que, por enquanto, ninguém falou nada, é incerto que lancem alguma coisa. Mas, assim, eu sugiro vocês comprarem ele na promoção, porque você tá sabendo, pô, o jogo não tem final, não vou comprar, não. Compra para se divertir, para dar uns pulinhos, agarrar nas coisas e jogar com a personagem feminina, que é sempre legal, né?
Mas compra baratinho quando estiver na promoção aí da Steam. Ele chega com ficar com 50, 75% de desconto. Então, vale a pena você gastar um dinheirinho para passar umas 2 horinhas aí se divertindo, mesmo não tendo final. O jogo, como falei, é bonito, é interessante, tem uns gráficos bem bacana. Então, vai agradar, né? Quem gosta desse estilo de jogo vai agradar, sim. E ele também tem conquistas da Steam, são 20 conquistas. Eu, pra vocês terem ideia, passei 10 horas jogando ele para poder fazer todas as conquistas, mas é porque eu sou noob. Porque assim, esse tipo de jogo com essa profundidade 3D, né, na verdade o jogo é 2.5D, porque ele tem essa mistura de elementos tradicionais com uma física mais moderna, né? Então, por conta da câmera dele ser um pouco travada, a gente até movimenta ela, mas depois ela volta pro onde ela devia estar antes, entendeu? O jogo não deixa você girar a câmera. Isso atrapalhou muito, então às vezes eu tava dando um pulo, alguma coisa assim, a câmera girava e ia pro lado errado. Mas é porque eu sou desesperada, eu jogo meio loucamente, assim. Eu passei, eu acho que quase 4 horas só tentando fazer uma conquista de tempo, que é muito difícil você passar um mapa lá da floresta com 4 minutos e 56 segundos, um negócio assim. Então, foi a maior parte do jogo meu, eu fiquei ali naquele mapinha. Então ele tem conquistas, tem cartas Steam para quem gosta de colecionar, fazer insígnia. É um prato cheio assim pro jogador que quer investir também na sua conta, né? Porque você vai ganhar as cartas para poder trocar, vender e pode fazer conquista. Quem gosta de platinar jogo, essas 20 conquistas aí vai ser fácil mesmo. Bom, então é isso. Espero que vocês tenham gostado aqui dessa resenha, uma pequena resenha, né, sobre esse jogo para poder ajudar aí vocês. Caso queiram comprar ele futuramente, né? Eu meio que pesei aqui os dois lados da história. Para mim, o jogo que valeu a pena, valeu o que eu paguei por ele. Não foi muito, não lembro agora quanto, mas eu sei que eu não dei muito caro desse jogo, não. Valeu as minhas 10 horas, foi bem investido. Para quem quer fazer conquista, platinar, vai gostar dele sim. Então é isso, galera. Muito obrigada por assistirem. Beijão e até a próxima.